Se você está procurando uma receita bem refrescante, bem fácil de gin tônica, eu recomendo que você utilize uma hortelã para deixar ela mais herbácea. E para a gente começar, é gelo na taça. Baixando a temperatura dela. Vou retirar o excesso de água. Vou adicionar 50 ml de gin aqui, versão classique da San Basile. Vou completar com uma tônica da Longo Essence de laranja amarga e elderflower, que é flor de salgueiro. Talvez você já tenha visto bartenders utilizarem as costas da bailarina para servir o gin tônica, ao invés de utilizar a borda da taça ou a parte de cima do gelo. Você pode seguir essa minha dica de usar só as costas da sua colher bailarina ou de uma colher que você tenha em casa, ou então fazer como a gente já fez as outras receitas, usando o gelo ou o lado da taça como apoio. Vamos completar de gelo. E agora sim, a gente termina de completar com a tônica. Apenas um giro da nossa bailarina. E agora a gente vai finalizar com bastante aroma do hortelã. Então você pode passar aqui na haste da sua taça, você pode passar na borda da taça para que o contato com o hortelã já venha. E a gente vai finalizar com dois raminhos de hortelã encaixados dentro da minha taça, soltando o aroma enquanto eu degusto um delicioso gin tônica de flor de salgueiro.